Autódromo do Estoril foi o palco da primeira jornada do Campeonato de Portugal de Velocidade de Clássicos e do Campeonato de Portugal de Velocidade 1300. Foram mais de 30 carros distribuídos pelas duas provas que preencheram as grelhas de partida das corridas do fim de semana. O Estoril Racing Kickoff contou com muita competitividade e várias lutas dentro de pista. Tem apenas 19 anos e deu os primeiros passos no mundo do automobilismo com 14. Até então, João Novo Júnior era presença assídua no campeonato de Rallycross, onde se sagrou campeão nacional logo no primeiro ano. Agora aventura-se numa nova modalidade, a velocidade. A prova do Estoril foi o primeiro contacto com a nova realidade. É diferente, muito diferente, uma velocidade que eu não estava habituado, não é? Uma pessoa no Rallycross dá 140, 150 no máximo, aqui não, damos 200 e muitos, não estou habituado, nas travagens e tudo. E se há quem se estreie, há também quem regresse para mais um ano no campeonato. Pedro Barbosa já correu no karting quando era mais novo e também no Clio Cup, em França. Quando veio para Portugal, deixou de competir. Conheceu José Fafiães e agora assume o volante de um Datsun 1200. Era um carro que eu não conhecia de todo, conhecia quando era pequenininho. Então é um carro muito engraçado e mesmo muito engraçado. Passamos então para a primeira corrida oficial do fim de semana dos pilotos do Campeonato de Portugal de Velocidade de Clássicos. Com João Macedo Silva a ser o autor da pole position, o piloto começou logo a liderar. Atrás seguiam os Ford Escort de Joaquim Jorge e de Rui Alves, que não teve tempo de aquecer o lugar, já que na terceira volta Rui Costa pôs o pé no acelerador e ultrapassou-o, passando assim a rolar na terceira posição. Mais atrás do pelotão também se assistiam a lutas animadas. Era o caso de Pedro Ferreira e Pedro Poças, adversários da categoria, onde também estava Luís Liberal. Também João Cruz e o estreante João Novo Júnior protagonizavam várias ultrapassagens um ao outro. Nos lugares da frente, João Macedo Silva continuava a ser líder e assim cruzou a linha da meta. Não foi uma corrida fácil, logo desde o início tentei um problema de travões, peguei um susto, mas não bati ninguém e foi o que interessa, consegui gerir a minha corrida e pronto, acabar em primeiro. Já Rui Costa queria chegar mais longe e na 12ª volta chegou mesmo a rodar em segundo. No entanto, na última volta da corrida atravessou-se na pista e foi a oportunidade perfeita para Joaquim Jorge recuperar o posto, atirando o adversário para trás. Os dois pilotos passaram a linha da meta com uma diferença de apenas 33 milésimos. Os três primeiros da geral foram também o top 3 da categoria H75. Na última volta, o carro na parabólica atravessou, o Joaquim aproveitou e muito bem, conseguiu-se colar na minha traseira, saiu ligeiramente mais embalado e passámos a linha da meta a 33 milésimos. Rui Alves foi o quarto a ver a bandeira de xadrez e também o quarto da H75, à frente de António Soares. João Cruz foi o mais rápido entre os pilotos do Grupo 5. Foi sexto, da geral. Atrás ficou João Novo Júnior, segundo da categoria, que lutou com alguns problemas mecânicos. O carro nunca tinha andado com este motor antes desta prova. No arranque tive um pequeno problema derivado dessa situação, que tem um procedimento de partida diferente do normal com este motor. E depois afastei-me, uma série de carros passaram por mim e a seguir foi correr atrás do prejuízo e tentar apanhar os meus colegas de grupo 5 e consegui ficar em primeiro. Estou com um problema na caixa de velocidades e no diferencial de trás. Vamos ver se conseguimos resolver isto para a segunda prova. Artur Monteiro foi o terceiro do Grupo 5.
não estamos a começar bem, mas quando se começa mal, acaba-se bem, portanto vamos ver a corrida da tarde, a ver se conseguimos corrigir a avaria do carro e vamos tentar fazer o melhor. Já Luís Liberal venceu no Grupo 1. O lugar intermédio do pódio foi de Paulo Frazão. Foi uma corrida ótima, tenho limitações naturais com o meu carro do Grupo 1, mas ainda assim tivemos lutas muito interessantes com o 323. Acho que rodei em bons tempos, muito bons tempos, por isso estou ansioso que venha a próxima corrida. É a recompensa do trabalho e do investimento que fizemos no carro. O carro está espetacular, nós gostamos imenso. Eu, pelo menos, o Miguel vai guiar à tarde na segunda corrida, mas eu adorei fazer esta corrida. Em BMW 323i, Pedro Ferreira triunfou nos H81, à frente do Porsche 924 de Pedro Poças. Carlos Maciel estreou-se no campeonato de velocidade 1300 o ano passado na prova do Estoril. Uma experiência que gostou bastante. Um ambiente muito bom, camaradagem, uma conduta em pista irrepreensível por parte de todos. Apesar de nós termos o carro mais lento, sentimos sempre essa diferença, mas não, foi muito bem recebido, gostámos e estamos a repetir. Este ano regressa para fazer as provas no Estoril, uma vez que é ao lado de casa, e traz consigo o Morris Cooper presente na grelha de partida. É pena não haver mais carros de 1000 centímetros cúbicos, que é uma classe acessível, não é necessário um orçamento tão grande, e a diversão em pista é a mesma. A separação entre toda a classe 1300 versus outros clássicos mais rápidos, eu penso que em termos de espetáculo em pista e para quem está fora, a ver, é bastante positivo. Altura então de falarmos dos 1300, com João Braga a ser o pole sitter depois de ser o mais rápido nos treinos cronometrados. No entanto, o piloto acabou por perder a primeira posição no arranque para Tiago Fino Vitorino e viu-se ainda ser ultrapassado por Josefa Fiães. O piloto do Mini 1275 GT acabaria por abandonar a corrida no final das quatro primeiras voltas. Uma boa oportunidade para Josefa Fiães, que assumiu a liderança da corrida, seguido de muito perto por João Braga. Mais atrás eram também vários os pilotos que subiam e desciam na tabela classificativa. Josefa Fiães e João Braga foram os grandes protagonistas da primeira corrida do dia. Mas se tudo indicava que Fiães levaria a melhor, eis que Braga o ultrapassou na décima volta. Posição que agarrou e não largou mais, já com uma vantagem confortável para Fiães, uma vez que o piloto teve problemas na caixa de velocidades. Venceu a categoria H75 e José Fiães foi segundo. Foi um excelente início do campeonato, a corrida foi espetacular, andámos ali entretidos os dois, se continuar assim é sempre ótimo. Pedro Barbosa passou a linha da meta em terceiro e ocupou também a terceira posição na categoria. No desafio AMPAC, a vitória sorriu a Manuel Fernandes. Uma corrida suada para o piloto que chegou a rodar em segundo e terceiro na categoria. Conquistou o primeiro posto na derradeira volta da corrida. Na última curva consegui arranjar ali um espaço também atrás de Jorge, fui estudando ao longo da corrida onde é que achava que poderia eventualmente passar. Pronto, depois foi fazer a ultrapassagem e garantir a vitória. O lugar intermédio do pódio foi de Jorge Silva e David Vieira foi o terceiro. Os três primeiros terminaram com uma diferença de pouco mais de 2 segundos. Infelizmente na última volta já não tinha pneus, também fruto da minha inexperiência, não só neste carro, mas como nas corridas, já não conseguia fazer devidamente as curvas. E o Manel, com toda a sua experiência e bem, conseguiu-me ultrapassar, mas foi uma corrida muito, muito gira. Fiz um bom início, foi muito divertido, houve muitas disputas, mas realmente foi pena, consegui só o terceiro, mas vou tentar melhorar para a próxima corrida.
Paulo Azevedo e Marco Pinto Moura fecharam o top 5 do desafio. Cândido Monteiro venceu no H71 à frente de Carlos Maciel e Miguel Barata. Maciel e Barata foram ainda primeiro e segundo da Taça 1000. No arranque, forcei nas primeiras três voltas para dar um bocadinho de espaço para o segundo classificado. Vi quando tinha já uma folgazinha, pronto, o resto da corrida foi a gerir. O carro, penso eu, está pronto para a próxima para dar para uma companhia de equipa. Ricardo Ferrão subiu ao degrau mais alto do pódio nos Legends, assim como Rui Moura nos H81. O andamento do meu carro não chegava para os carros da frente, os carros atrás também, o Mini e o Datsun 1000, ao fim de duas, três voltas vi que eles também me acompanhavam, foi uma corrida sozinho, mas diverti-me dentro do possível. Miguel Sardo e Paulo Frazão são uma dupla há já 3 anos. Depois de, no ano passado, fazerem parte do troféu do Grupo 1, este ano deram o salto para o Campeonato Nacional de Velocidade. Minha vida tem sido sempre quase todo troféus. Tive 30 anos no todo o terreno, até chegar aqui à velocidade. E, de qualquer maneira, decidi experimentar fazer o Nacional. Houve uma pressão, porque é que não vais ao Nacional, porque é que não vais ao Nacional, e cá estou eu. Começámos esta brincadeira há 3 anos com o Troféu Mini, noutros campeonatos. No ano passado comprámos este Porsche, corremos noutro campeonato e este ano o Miguel decidiu que havia... Decidimos, ao fim e ao cabo, que havíamos de correr no Campeonato Nacional de Velocidade. Miguel Sardo tem a escola do todo-terreno e esteve por lá durante cerca de 3 décadas. Duas modalidades que em nada são parecidas. Não se trava da mesma maneira, não se curva da mesma maneira, não se vê as linhas da mesma maneira de entrada e de saída. Foi uma coisa muito difícil, porque tentar perceber como é que as coisas se faziam é completamente diferente daquilo que estava habituado a fazer no todo o terreno. Última corrida do dia para os pilotos dos clássicos e novamente João Macedo Silva a arrancar da primeira linha da grelha de partida. Logo depois do arranque, o incidente que envolveu Rui Costa e Joaquim Jorge originou alguma confusão, o que resultou no abandono de alguns pilotos da corrida. Com a entrada do safety car, as posições na tabela não se alteraram, a não ser as saídas de Rui Costa e Rui Alves para irem às boxes. Quando voltaram a entrar em pista, tiveram de ocupar os últimos lugares. Carro de segurança fora e João Macedo Silva liderava então o pelotão, com Joaquim Jorge na traseira. João Cruz beneficiou da saída dos adversários para ir às boxes, ascendendo assim à terceira posição. Luís Liberal, Pedro Poças e agora Carlos Fernandes voltavam a protagonizar várias ultrapassagens entre eles. João Macedo Silva fez assim a dobradinha do fim de semana ao voltar a subir ao lugar mais alto do pódio da categoria H75. Já Joaquim Jorge voltou a repetir o segundo posto. Desta vez, Rui Costa não foi o terceiro a cruzar a linha da meta, mas voltou a conquistar o terceiro lugar da categoria, ele que correu com o carro danificado depois do incidente na primeira volta. O terceiro a ver a bandeira de xadrez na última corrida foi o também Ford Escort RS 1600 de João Cruz. O piloto repetiu ainda o triunfo no Grupo 5, assim como João Novo Júnior, quarto a cruzar a linha da meta, que voltou a subir ao lugar intermédio do pódio. Tivemos ali um problema mecânico de embreagem e comecei a perder algum tempo, entretanto fui apanhado pelo João Novo Júnior. Nessa sequência tivemos ali uma luta gira na pista, muito leal, mas consegui acabar em primeiro lugar. Carlos Fernandes foi o quinto da geral e venceu nos H81, enquanto Pedro Poças teve de se contentar novamente com o segundo lugar. Foi uma boa prova, embora não tivéssemos muitos carros da nossa categoria, mas consegui fazer uma boa prova. Mais o escorte do Luís Liberal, que não é do meu grupo, mas pelo menos andámos entretidos quase do princípio ao fim. Mais uma dobradinha, desta vez para Luís Liberal, que voltou a conquistar o primeiro posto do Grupo 1.
Dos clássicos para o último embate dos 1300, com a luta pelo primeiro lugar a ser a atração para quem assistia de fora e mais uma vez protagonizada por João Braga e Josefa Fiães. Braga começou a comandar a corrida desde a primeira volta, mas atrás seguia um insistente Fafiães, que depois de ver a vitória escapar-lhe na corrida anterior, agora queria mais. A rodarem sempre muito perto um do outro, as incertezas de quem seria o primeiro eram uma constante a cada volta. E na nona, José Fafiães conseguiu colocar-se na liderança do pelotão. Acabou por durar pouco, desta vez porque o motor do Datsun 1200 começou a ter problemas. Azar de uns, sorte de outros, com João Braga a festejar a segunda vitória do fim de semana dos H75. Foi pena o Zé ter parado mais uma vez, que já de manhã aconteceu isto, mas acho que assim as corridas é que têm interesse e foi um fim de semana excelente em termos de pontos e isso é ótimo. Uma situação que beneficiou também Pedro Barbosa, que subiu ao segundo lugar da tabela geral, mas também da categoria. Manuel Fernandes foi o terceiro a passar a linha da meta, mas novamente primeiro do desafio AMPAC, desta vez a liderar do início ao fim. O top 3 ficou completo com David Vieira e Tiago Silva. Luís Gaxineiro foi quarto e Paulo Azevedo o quinto. Ah, foi uma corrida mais tranquila, o David pronto, também apertou um bocado comigo ao início. A equipa esteve bem, modificou, fez boas alterações, permitiu que fosse uma corrida mais folgada e pronto, foi só ganhar um pouco de tempo e depois gerir ao longo da corrida. Nos Legends, Pedro Pimenta foi quem levou a melhor, à frente de Ricardo Ferrão. A primeira correu mal e queríamos ganhar e esta segunda acabou por correr bem, partimos do último e devagarinho o carro também não estava perfeito, mas foi impecável e gostei muito. Cândido Monteiro voltou a triunfar nos H71, já Carlos Aniceto foi segundo da categoria, mas primeiro da Taça 1000. Terminada a primeira prova dos dois campeonatos, a caravana segue agora até Vila Real a 1, 2 e 3 de julho. Até lá! Movement that inspires.